bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou começar um canal novo com vocês, o canal Monster Dinosaur. Espero que vocês gostem do primeiro vídeo de Dinosaur. Eita, tem logo um pache violento ali. Ai, ai, ai. Não interessa meu nível, então não vou mostrar. Eu sou nível 22, eu sou do servidor América 5. Eu estou no clã do Templário de Elite. Não sei porque Templário de Elite, mas tudo bem. Fazendo missão, galera. Como vocês podem ver, tem 3 implantes meu Atex. Minhas tecnologias estão upando para 21. Porque eu sou nível 22, eu não sou nível alto. Eu queria ser nível alto. Tá fio. Aonde que tá os bagulho? Ah, mano, os caras tá lá embaixo. Tem logo 2 alfa pra matar, mano. Abriu o Discord aqui. Tá ligado? Matou o bandido ali. Aí, galera, tem logo 2 bandidos aqui pra mais tá. Quanto que vai dar? Vai dar uns 16%. Matei aqui. Só matar esse daqui de boa. Galera, já volta aí.
Desculpa, galera, eu morri, mas já tô quase terminando esse vídeo. Não curtiu o vídeo? Meninas, eu volto com vocês. Terminar a missão com vocês. Boa, galera. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, pode deixar seu like. Compartilhe no seu amigo, se o canal é novo, não é o canal,